Basílica histórica de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Casa de Maria, Morada de Deus, lugar do encontro de irmãos e irmãs, que estamos juntos, reunidos em comunidade na capital mariana da fé. E são 3 horas da tarde, momento em que o Brasil reza pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. A mãe nos reúne em sua casa, somos todos acolhidos neste amor maternal. Uma boa tarde a todos. Boa tarde. Com muita alegria que saudamos, que acolhemos você, meu irmão, minha irmã, romeiro, peregrino, devoto de Nossa Senhora, você que veio de perto, você que veio de longe e hoje se faz presente, reza conosco aqui em nossa Basílica Histórica. Bem-vindos, bem-vindas. E a nossa saudação fraterna, cordial e amiga se estende de um modo muito especial a você. Você, meu irmão, minha irmã, você que reza conosco daí da sua casa, do seu trabalho, também através dos hospitais, das casas de repouso, por meio da rede Aparecida de Comunicação, sejam todos muito bem-vindos. É uma alegria poder rezar com você e por você. E unidos em Cristo, com Maria, nós temos um momento especial de oração. Hora da graça de Deus para todo o povo. No encontro com Jesus Eucarístico, nós queremos deixar o Senhor falar ao nosso coração, alimentar-nos com a sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. E quem se encontra com Jesus, encontra-se com Maria, mulher eucarística, que continua a nos oferecer o seu divino Filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna de amor e salvação, pois ela leva a comunidade a Jesus. Meu querido irmão, minha querida irmã, vamos ficar todos de pé? E com fé, com confiança, com seu livrinho na página 3, vamos acolher Jesus sacramentado que vem ao nosso encontro. Cantemos juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento, e por nos seres dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos com esta visita adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento.
Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo no qual fazeis morada. E queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa vida cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Neste momento, diante de Jesus sacramentado, vivo, presente em nosso meio, diante dele, nós entregamos toda a nossa vida, depositamos tudo aquilo que trazemos em nossos corações, os nossos pedidos, nossos agradecimentos, nossas preces. Você que reza conosco através dos meios de comunicação, é convidado também a nos enviar a sua prece, a sua intenção. Você pode enviá-las pelo telefone 0300-210-1210 ou então por meio das redes sociais do Santuário Nacional. Chegou o momento de suplicarmos a bênção de Jesus sacramentado. Em Jesus nós vivemos, nos movemos, existimos e somos. E esta é a hora da bênção. Os nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. E a Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo. E é também a grande bênção que transborda de sua bondade para nós. Com fé, com confiança, cantemos juntos o tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos este altar, pois o Antigo Testamento na Trindade eterno amor.
céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Graças e louvores sejam dadas a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. E neste momento Jesus retorna para o seu lugar no Sacrário, de onde permanece aguardando ansiosamente pela nossa visita. Enquanto Jesus retorna ao Sacrário, cantemos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. Você que tem o seu lugar pode se assentar para acompanharmos a mensagem missionária com o nosso reitor, o missionário redentorista, Padre Eduardo Cataufo. A nossa saudação e carinho a todos vocês, devotos, peregrinos de Nossa Senhora. O nosso carinho para você aí de casa, que sempre nos acompanha na amizade, na oração, e nos dá esse grande privilégio de entrar na sua casa, de fazer parte da sua família. Logo no início da semana, na segunda-feira, nós meditávamos sobre o tema principal da novena e festa da padroeira deste ano. Com muito carinho, nós escolhemos um tema especial, um tema que nos faz pensar e nos prepara para o ano jubileu de 2025. Mãe Aparecida, acolhei-nos como peregrinos da esperança. Esse é o tema da novena e festa deste ano. E a nossa ideia, a ideia principal, é que este tema seja uma preparação imediata para este tempo tão bonito e especial que é o ano jubilar. Na história e na tradição da Igreja, o ano jubilar é sempre um ano de muita alegria, de encontro com Deus. E o Papa Francisco escolheu o tema da esperança, peregrinos da esperança, como um tema que vai nos acompanhar ao longo de todo o ano jubilar. E a nossa novena, a novena que preparamos para esse ano, tem o grande objetivo de ser como que uma catequese para entendermos o sentido, o significado, a atualização
do ano jubilar em nossas vidas. E esse tema geral, ele é formulado, como dissemos na segunda-feira, é formulado num formato de súplica. Mãe Aparecida, acolhei-nos como peregrinos da esperança. E a cada dia da novena, nós teremos o desenvolvimento do tema secundário, do tema do dia, que forma aquilo que a tradição da Igreja chama de sinais do jubileu. Eu gostaria hoje de fazer referência ao primeiro sinal. São muitos sinais que marcam a alegria de peregrinar, a alegria do ano jubilar. E o primeiro sinal diz respeito à peregrinação propriamente dita. Olhando para o Antigo Testamento, olhando sobretudo para o povo de Israel, nós percebemos que na origem do povo de Deus está um povo nômade, um povo que essencialmente peregrina de um lugar para outro, acompanhando o próprio rebanho em busca de pastagens, em busca de água, em busca de esperança. E no primeiro dia da novena, o tema que escolhemos diz assim: Mãe Aparecida, somos peregrinos da esperança. O que nos traz Aparecida? Qual é o motivo que nos traz para visitar Nossa Senhora e o seu santuário? É a identidade de sermos peregrinos. Nós somos romeiros de Nossa Senhora. E a romaria, a peregrinação propriamente dita, ela sempre ocupou na história da Igreja e também no mundo da Bíblia um lugar especial. Basta olharmos, por exemplo, já para o primeiro livro da Bíblia, o livro do Gênesis. Ali está claro que Deus chama Abraão, Sara e toda a sua família. Eles são também peregrinos. Respondem positivamente ao convite de Deus e saem em peregrinação, como caminhantes, como caminheiros. Nós também, não poucas vezes, deixamos de lado o conforto, o bem-estar da nossa vida, da nossa casa, e nos colocamos em peregrinação, assumimos essa tarefa, essa postura de quem se coloca a caminho, de quem peregrina. O primeiro dia da novena, vocês certamente notaram, o tema do primeiro dia é muito semelhante ao tema geral, por um motivo muito claro. Ser peregrino é a identidade de toda a espiritualidade do Ano Santo. O Ano Santo nos convida a peregrinar na direção da Igreja de Roma, na direção das Basílicas Papais, ali em Roma, mas essa peregrinação não é apenas geográfica, ela é sobretudo espiritual, porque o peregrino não caminha apenas com os pés, não caminha apenas seguindo um itinerário geográfico, não. O peregrino é aquele que caminha com o coração, com o desejo de amar e servir o Senhor. Por isso que a primeira e mais importante ideia que vai nos acompanhar, não só durante a próxima novena e festa de Aparecida, mas que vai nos acompanhar ao longo do próximo Ano Santo, é essa ideia feliz proposta pelo Papa Francisco, a ideia de caminhar com esperança, porque somos peregrinos da esperança. Na catequese de amanhã, a gente vai explicar o segundo sinal do jubileu, que é a Porta Santa. De pé, coloquemos a nossa vida, o nosso desejo sincero de amar e servir ao Senhor. Momento do nosso louvor à Senhora Aparecida, com ela entoamos o canto do Magnificat.
Com Maria, nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade, as promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe e Padroeira, louvamos e adoramos vosso Filho bendito presente na Eucaristia. Neste momento, nós nos unimos a vós em vosso hino de louvor e de agradecimento a Deus por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas e santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Momento da bênção da água. Você que está aqui na Basílica Histórica, você que acompanha através dos meios de comunicação, apresente neste momento a sua água para ser abençoada e acompanhamos com fé este momento de bênção e agradeçamos a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito Santo nos fizestes nascer para a vida divina do batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste, e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda um motivo de fé e confiança para as mães que esperam o nascimento de seus filhinhos, que elas alcancem a graça do Santo Batismo. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Chegou o momento de nos consagrarmos à Senhora Aparecida, Mãe de Deus e Nossa. E ter Maria por mãe é uma grande graça. Vamos a ela nos consagrar para imitá-la, ter o seu jeito e seguir o seu itinerário. Ela é a primeira de nós na peregrinação da fé. Mulher feliz e bendita porque acreditou. Vamos todos voltar os nossos olhares para a pequenina imagem da Mãe Aparecida, estendendo a ela a nossa mão, com fé, com confiança, juntos renovemos a nossa consagração.
Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Rezemos pela nossa pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da querida Mãe Aparecida, abençoe-vos hoje e sempre o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Muito obrigado pela sua companhia. Na catequese de amanhã, a gente vai conhecer um pouco melhor o sentido da Porta Santa como um dos sinais, um dos importantes sinais do jubileu. A alegria do Senhor seja a vossa força. Uma boa tarde a todos e de em paz, e o Senhor da paz vos acompanhe. Graças a Deus. E na alegria da nossa fé, saudemos a Mãe Aparecida com as nossas palmas, forte e bonito. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva os devotos da Mãe Aparecida! Viva! Mais bonito, mais forte! Para Ele que é a causa e a razão da nossa alegria, da nossa missão. Viva Jesus Cristo! E agradecemos a você, meu irmão, minha irmã, que conosco rezou. Você que rezou aqui na Basílica Histórica e também você que rezou conosco através da rede Aparecida de Comunicação. O verdadeiro devoto de Maria jamais se perde. Assim nos ensina Santo Afonso Maria de Ligório. Você, muito obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. Continue ligadinho, sintonizado conosco em nossa feliz e alegre programação. A você uma excelente tarde e fique com Deus. Dulcíssima esperança, meu bem.